Muito bem, esse Conexão Futura aqui com convidados especiais no estúdio. Você confere a gente na tela do Futura, também na internet, como sempre. E hoje o nosso bate-papo aqui é sobre ensino de robótica. É uma iniciativa que aproxima os jovens da ciência, da tecnologia e também promove o estudo das áreas de física, biologia, matemática, entre tantos outros conteúdos. Para muita gente pode parecer algo distante, mas já tem muitos brasileiros se dando bem nos campeonatos de robótica também mundo afora e aqui no país. Por exemplo, lá nos Estados Unidos, os campeonatos com as batalhas de robôs já viraram febre em programas de TV, já ganham mais fãs a cada ano, inclusive fãs brasileiros. Então esse é o assunto do nosso programa de hoje e para essa conversa a gente recebe aqui no estúdio o Daniel Freitas, que está aqui conosco. Ele é mestre em robótica e piloto da Riobots da PUC-Rio. Bem-vindo, Daniel. Tudo bem com você? Obrigado, tudo ótimo. É um prazer imenso aqui estar aqui participando com Conexão Futuro com Prazer é vocês. nosso em recebê-lo aqui no estúdio. Também conosco, aqui ao meu lado, está a Bárbara Trajano. Ela é gerente de projetos educacionais do SESI. Tudo bem, Bárbara? Tudo Bem-vinda. ótimo, obrigada. É um prazer estar aqui com vocês. Prazer é nosso em recebê-lo. E você em casa, como sempre, também é nosso convidado para conhecer ainda nosso próximo convidado robozinho que aparece daqui a pouco no nosso bate-papo. Mas para já começar mostrando para você, eu citei aí que já é febre mundo afora com programas de TV. Se você for rapidamente à rede social, por exemplo, você encontra aí o perfil da Riobots, representado aqui no estúdio pelo Daniel. Esse aqui, ó, o Minotauro, que é um dos robozinhos mais populares dessa equipe. E ele tem aqui um vídeo no YouTube enfrentando até um outro robô. Aqui é um, na verdade, é uma dessas competições que eu mencionei, que são transmitidas por grandes canais de TV lá nos Estados Unidos. E o Daniel está por trás também dessa disputa aqui. Daniel, como é que começou a robótica na sua vida? Desde pequeno? Olha, não, a robótica entrou na minha vida no primeiro período da PUC-Rio, né, cursando engenharia. Na verdade, a Riobots, ela foi um divisor de águas na minha vida. Eu entrei para fazer engenharia de produção, porém tem uma disciplina na universidade, que é a introdução à engenharia, onde os alunos são separados para fazer essa disciplina em diversas áreas e, por acaso, eu fui alocado ali no laboratório da Riobots, né? Então, esse foi o primeiro contato. A partir do segundo período, eu já estava participando ativamente como membro da equipe, me formei, sou graduado em controle de automação, terminei meu mestrado em mecânica aplicada, com ênfase em robótica. Hoje eu trabalho com pesquisa dentro da universidade e ainda continuo auxiliando lá o professor Mediolaro junto à equipe, né? É uma Legal. paixão E a gente vendo imensa, essas assim. imagens aqui, a gente vê que é toda uma técnica, não é simplesmente colocar os dois robozinhos ali para disputarem, tem toda uma estratégia para um atacar o outro, onde bater. Como Sim. é que eu preparo para participar de um campeonato como esse? Assim, com certeza. Além de toda a parte de projetos, né, que é um projeto, parte mecânica e eletrônica muito grande, são componentes que têm que suportar 3 minutos de combate intenso. Esses robôs possuem 113 quilos cada um, então são impactos 113 113 quilos? quilos. É mais que muita gente, muito ser humano. Heavyweight, equivalente à categoria peso pesado do UFC, né? Então são máquinas super poderosas, numa arena totalmente blindada. Então, além de ter essa parte toda de projeto conceitual, a parte de CAD, construção mecânica e execução, que todos os alunos integrantes da equipe Riobots participam, durante a competição também tem essa preparação, análise de cada da estratégia exata para cada adversário, né? Você conheceu o adversário, então ali eu, como piloto, eu tenho que estar preocupado em. Todo o trabalho da equipe está na minha mão, né? São 3 minutos com minha responsabilidade. Se eu cometer um erro, acabou, não tem volta, perdeu, está Sem fora da dúvida, com competição uma dessa. luta de judô, por exemplo, se for fazer uma Sim, comparação, sim. mesmo o UFC, como você disse, no Sim. MMA, né? Você tem que estudar o adversário, saber onde é que você vai dar um golpe, em qual canto ali desse, que não Exato. é um espaço comum também, que você vê no cantinho lá, qualquer
estratégia mal colocada, você acaba sendo consumido também pelo próprio arena palco. E a arena possui armadilhas, né? Uhum. Então, tem serras, martelos. Então, além de você se preocupar com o adversário, ainda tem que desviar os obstáculos da arena. Ah, muito bacana. Então, bom, é muito empolgante. Esse aqui é um exemplo, né, que eu estou mostrando para você de casa, de como tem crescido esse mercado. Tá aí o Daniel ali torcendo e botando toda a sua força aí a favor do Minotauro. Como eu disse aqui, já é transmitido aí num dos grandes canais americanos. Começou pequeno no canal a cabo, enfim, a febre foi tão grande. E a gente vê aí que bom os brasileiros também participando, né? Mas além da questão dessa participação em programas de TV, que é muito bacana também, tem todo um trabalho por trás, né? O Daniel falou aqui da questão de se preparar enquanto engenheiro, mas a gente sabe que a robótica cada vez mais pode estar presente aí no dia a dia dos alunos desde o comecinho da sua formação. Então a Bárbara está aqui representando o SESI, que já tem aulas de robótica há bastante tempo, né, Bárbara? Sim, no SESI nós temos um programa de robótica educacional que atende hoje cerca de 150 mil alunos desde 2008. Né? Então, já é uma prática bastante fundamentada na nossa rede de escolas. Cerca de 400 escolas do SESI já possuem aulas semanais de robótica. E o nosso principal objetivo é seduzir jovens e crianças para esse número, esse mundo da ciência e formar mais profissionais, como é o caso do Daniel. A gente entende que, dessa forma, cumprimos o nosso papel de formar mão de obra qualificada para a indústria brasileira e é bem por aí. Muito bacana. E legal também, no caso do Daniel, era engenheiro, na verdade, é engenheiro, já mestre agora, mas, na verdade, o que você trabalha com um robô perpassa por diversas disciplinas, né? Não só para quem gosta de ciência, exatamente, ou de física. Né? Não. Na realidade, educação tecnológica, ela é uma ferramenta para se aplicar conceitos que podem ser de qualquer área de conhecimento. Né? Então, no SESI, nós habitualmente, nós procuramos focar as aulas nas áreas de ciência, matemática e tecnologia, mas é muito comum que os professores utilizem a robótica para introduzir conceitos de história, de biologia, de artes e até mesmo de linguagens. Muito legal. Falando um pouquinho de história aí, quem não lembra, né, pelo menos era muito presente na minha infância, aqueles desenhos animados que apareciam os robozinhos, né, que iam lá, faziam as tarefas domésticas, os Jetsons, por exemplo, que tinha uma empregada doméstica que era uma robô. A gente até já falou aqui no Conexão um tempo atrás, só dar uma outra ilustração para você de casa, de um robozinho de limpeza, que aí já até está disponível para vender, o vídeo está no YouTube também, que ele vai aí substituindo a função de um ser humano passar o seu aspirador de pó. Então isso já está aí na casa de muita gente. Então é uma coisa virtual que virou uma realidade, né? Você sonhava em brincar com robôs ou ter robôs em casa desde pequeno, Daniel? Com certeza, né? Eu fui uma daquelas crianças que nunca teve um brinquedo inteiro. Sempre desmontava para saber como funcionava por dentro. E para construir outras coisas, né? Faziam outros carrinhos, barquinhos, aviãozinhos. Sempre tive esse interesse, né, pela robótica desde de pequeno, mas não tive o contato também com esses kits que hoje são disponíveis. Né? Hoje, cada vez mais, é possível crianças, até mesmo no ensino fundamental, a começar a trabalhar com robótica por causa desses kits, né, que são formas intuitivas, de maneiras práticas, fáceis para iniciar esse aprendizado. Bárbara, nas escolas do SESI existe algum tipo de limite mínimo de idade para as crianças terem contato com a robótica? Nós iniciamos as atividades aos 9 anos, né? Mas a gente recomenda, existem escolas que podem iniciar até um pouco mais jovens, com 6 anos, algumas atividades iniciais, né? A nossa percepção é de que quanto antes esse aluno for introduzido a essa prática, maior a habilidade que ele vai ter, né? A ideia da robótica é muito propiciar na escola um espaço parecido com o que o Daniel colocou, um espaço para investigação, para montar e desmontar, um espaço para curiosidade. Né? Então, através desse tipo de prática, a gente proporciona aos alunos uma experiência investigativa, né, uma possibilidade de atuar com pesquisa, né, é uma iniciação ao processo científico. Tem dúvida que vinha um pouco mais de forma intuitiva, como dizia o Daniel lá, de pegar e abrir os brinquedos todos, na verdade, fazendo parte do dia a dia da sala escola, de aula. Tornando a aprendizagem, o ensino um processo mais atraente, né, comprometendo o jovem, a criança, com o seu próprio desempenho escolar, porque nas atividades de robótica, o aluno é parte do processo de aprendizagem. Ele
tem espaço para ser criativo, para ter autonomia, para escolher em quais áreas ele pretende aprofundar seus conhecimentos. Uhum. Muito bacana. Quero aproveitar e mostrar aqui também, falando em robótica no Brasil, que o SESI tem um torneio de robótica que acontece aqui já há algum tempo. Tem o site do SESI, que você pode colocar aí na tela, sesi.org.br, para saber um pouquinho mais. Tem já a chamada aqui em cima. Você pode contar para a gente como é que funciona? Quem pode participar, Bárbara? Sim. Bom, nós somos operadores do torneio de robótica FLL, uhum, em parceria com a FIRST, que é uma organização não governamental americana, e com a LEGO, da Dinamarca, desde 2013. As competições são anuais, né? Então a ideia do torneio de robótica é que ele finalize o processo de aprendizagem daquele ano, né? Então participar de um torneio é, antes de mais nada, participar de um grande processo de aprendizagem. Uhum. Né? Anualmente, os alunos são submetidos a desafios, né, relacionados a temas da atualidade, como, por exemplo, meio ambiente, como tratar questões relacionadas ao lixo, uhum, como tratar questões de acessibilidade para idosos, como propor soluções para fúrias da natureza. Então, os temas são diversos. Anualmente, crianças de 9 a 16 anos podem se inscrever em equipes de 4 a 10 participantes. Esse ano, nós teremos 12 torneios regionais em estados brasileiros. E após serem classificados dentro dessas competições nos estados, os alunos têm a chance de participar de uma competição nacional. No último ano, nós tivemos a chance de mandar 19 equipes para torneios internacionais. Então, são competições nos Estados Unidos, nas Filipinas, na Austrália. Tivemos excelentes resultados. Foi muito bom o resultado da última temporada. Isso é muito bacana, né, Daniel? Dar esse incentivo desde pequeno para a garotada poder ter contato, também entrar num campeonato aí com outros colegas de outros países, ver o nível de aprendizado. Como é que você vê o incentivo ao trabalho com robótica aqui no Brasil? Com certeza. Ainda está um pouco no início, né? Como ela mesmo disse, a partir de 2013, que a FIRST iniciou aqui. Hoje aqui no Brasil existem, na categoria de combate, né, onde a Hillbots participa, é o seu carro, principal carro-chefe, as competições elas já acontecem desde 2002, organizada em São Paulo. Hoje ela é organizada pela Robocor e ela acontece também anualmente. A última edição ela foi na Universidade de Mauá, de São Caetano do Sul. Uhum. Mas ainda o Brasil ainda é carente de competições de robótica, né? De incentivo ao estudo da robótica desde o ensino fundamental, o ensino médio, passando pela universidade. Mas a gente fica muito feliz por iniciativas igual a de vocês, que catapultam, né, o ensino da robótica no Brasil. Então, eu acho que a tendência é o crescimento mesmo, e quanto mais competições e mais iniciativas como essa ocorrerem para o Brasil, será melhor. Sem dúvida, a gente sabe que a garotada gosta e muito, né? Você pode buscar aí no YouTube, na verdade, eu estava fazendo uma busca rápida aqui, tem uma série de vídeos de torneios anteriores do SESI que os próprios fãs colocam. Vamos rodar um aqui, por exemplo, que é a parte aí do torneio Robótica SESI de 2015. A gente vê que a garotada fica muito atenta, né? Eu acho que chamar a atenção do aluno é um desafio na escola de hoje em dia, né, Bárbara? A gente sabe que com esse tipo de equipamento, isso é quase uma garantia de sucesso, de atenção e de dedicação dos alunos, né? Sim, essa nova geração é muito tecnológica, né? Sim. Então, as atividades de robótica, além de cativarem os alunos, elas podem ser divertidas. Uhum. Normalmente, elas têm caráter multidisciplinar. Então, dentro de um mesmo projeto, esse estudante tem a oportunidade de visitar conceitos de diferentes áreas de conhecimento. Uhum. As competições, nós procuramos tornar as competições muito divertidas e, assim, o importante é que o processo todo seja de grande aprendizado, uhum, né? E a gente vê também aqui, na verdade, são sempre grupos trabalhando também, e tem essas questões, né, de trabalhar com um colega, de saber dividir, de quem vai tomar a liderança, de Sim. como distribuir as responsabilidades. Sim. Os estudantes, eles são avaliados dentro de 4 categorias, né? Uhum. A avaliação é dividida entre design do robô, que é
onde os juízes voluntários, eles avaliam basicamente como o robô foi construído, uhum. quais os critérios foram adotados para sua automação. Nós avaliamos uma importantíssima categoria que se chama Core Values, onde o que conta mesmo é a capacidade daquele grupo de trabalhar em equipe, uhum. de se comunicar, de se adaptar às circunstâncias. Então, a gente percebe que essas competências são super importantes, por exemplo, para formar indivíduos para o mundo do trabalho. Claro. Né? Além disso, os estudantes são avaliados com relação ao projeto de pesquisa. O projeto de pesquisa está sempre relacionado ao tema daquela temporada. Esse ano o tema é Animal Allies. Uhum. Então, vamos investigar como acontece a relação entre o homem e os animais, tratando problemas como, por exemplo, o que acontece quando o homem toma o espaço dos animais uhum. através da devastação das florestas. Então isso perpassa por todas as disciplinas, na Exatamente. Verdade, né? Exatamente. Então, como você pode ver, é um processo de avaliação bastante amplo, uhum. em que os alunos são submetidos a desafios relacionados ao mundo real, uhum. e eles são convidados a desenvolver competências que são importantes para a sua vida mesmo, Muito além bacana. Da carreira profissional. E vai lembrar que as inscrições estão abertas, né? Sim, as inscrições estão abertas uhum. no site do SESI, www.sesi.org.br. Uhum. 12 estados brasileiros esse ano, com competições estaduais. E no começo de 2017, o Torneio Nacional de Robótica, que vai classificar as melhores equipes para as competições internacionais. Muito bacana. Daqui a pouquinho eu mostro de novo o site, que a gente tem agora mais um convidado que chegou aqui no nosso estúdio, que o Daniel vai apresentar para a gente. Quem é esse, Daniel? Bom, esse daqui é um dos nossos robôs humanoide. A equipe Robots, apesar do foco dela principal ser robôs de combate, para participar de competições uhum. de combate, a equipe também ela trabalha com esses kits uhum. De robóticas com os humanoides voltados mais para a parte da programação. Né? Uhum. Hoje, na categoria, no campeonato mundial, ele participa da categoria de dança, é um campeão mundial de dança. também participa da categoria de Kung Fu, são combates também. Ele é espertinho, ele consegue levantar. Mas o chão tá ele está um fazendo alguma flexão, né? Que você faz na academia. Sim, então, vamos lá, apoio, 20, sem parar. Um pouquinho escorregadinho aqui, tá. É, o nosso piso aqui também não colabora muito para o tá robôzinho andar, muito, mas dá para dar uma olhada aí nele. Estou gravando aqui também um Snapchat, para depois o pessoal ver de casa. E esse kit é voltado, então, como eu disse, para a parte de programação. É uma, uhum. É uma programação bem intuitiva. Você pode programá-lo por linha de código, linha uhum. de comando, como programação usual, mas para iniciantes você usa bloquinhos, então você estimula o aprendizado, o início, né, do trabalho da robótica com crianças também, podendo programar uhum. esses kitzinhos e fazendo um humanoidezinho desse, fazendo formas de animais também, dinossaurinhos, esses kits. Agora, esse tipo permitem. De kit, por exemplo, já está disponível à venda, enfim, para comprar pela internet, em lojas, enfim, para quem tiver interesse já em começar, se não tiver na escola, se os pais tiverem condições de apresentar para os filhos, se tiverem interesse, já é possível ter acesso a um desses. Com certeza. Hoje existem diversos kits, até mesmo da Lego, uhum. o Mindstorm é excelente para aprendizagem. E a grande notícia é que cada vez os custos estão baixando, né? Os preços uhum. estão ficando mais baratos e mais acessíveis para as crianças começarem nesse mundo fantástico que é a robótica. Uhum. Sem dúvida. Com certeza, não só os filhos, como os pais também vão querer brincar bastante, né? Porque sim, é certeza. Uma diversão garantida. Acho que vão ter muitos pais usando a desculpa de comprar para o filho para poder brincar, né? Com certeza. Isso já tem amigos que ocorreram. Mais cedo a gente estava aqui com ele no estúdio, ele estava sambando na cara da sociedade. Agora ele tá tímido aqui, tá querendo ficar no chão. Tá querendo descansar também esse tempo lá fora, chuvoso, né? Ele tá. Muito bom. E agora, quanto tempo leva para montar um robozinho desse? Olha, como esse é um kit, a montagem mecânica é bem rapidinha, bem tranquilinha. Uhum. O que os alunos lá da PUC-Rio trabalham mais mesmo são na programação dele, Entendi. Né? Para executar as tarefas de cada competição do campeonato mundial. Na categoria de dança, você tem que escolher uma coreografia, então você tem que ensaiar o robô de acordo com o ritmo da música, né? Cada comando é sincronizado ali com Mas, a música. Mas no caso, você programa uma dança inteira para ele fazer na sequência ou você tem que saber quais os comandos apertar e fazer a dança com o social Não, vivo? Ele é todo programado. Entendi.
uma vez que inicia a música, você aperta o play e ele executa toda a rotina. Entendi. Né? E aqui eu tô com controle só para para demonstração mesmo. E ele consegue fazer como se fosse 100% dos movimentos humanos, ele consegue repetir bem o que seria, enfim, a própria dança, né, que demanda uma série de esforços, a gente sabe, nem todo humano consegue dançar, né? Tá dando tchauzinho, dando tchauzinho. Pessoal. É, esse é um kit bem básico, não é tão avançado. Hoje existem kits mais avançados que possibilitam uma movimentação mais próxima, assim, de um ser humano. Mas esse daqui já consegue executar movimentos com bastante precisão. Até mesmo isso, o caminhar, né, o andar, o equilíbrio para caminhar, isso é muito difícil você executar, né, com um robô. Hoje, indústrias como a Honda desenvolvem o Azimo, quanto tempo desenvolvendo o Azimo para chegar numa versão que hoje ele consegue executar a tarefa simples, né, para nós, que é o da movimentação de andar. Mas a tendência com o desenvolvimento de novas tecnologias é que cada vez mais os robôs chegam mais próximos, né, dos movimentos humanos. Muito bacana. Bom, a gente já está aqui quase chegando na reta final do programa, passou voando, né? Eu podia vontade de pegar aqui e começar a brincar com os robozinhos também. Farei isso depois do programa, para não passar vexame também, que o Daniel está aqui, um mestre, né, na arte de operar esses robôs. Agora, deixa eu mostrar de novo para você de casa que está curioso, está interessado em, quem sabe, participar do torneio de robótica do SESI. Vamos ao site, então, que é o sesi.org.br, e pode participar, então, quem for aluno a partir dos 9 anos, né, Bárbara? Isso, alunos de escolas públicas ou particulares podem se inscrever através do site. As equipes devem ter, nós recomendamos que elas tenham de 4 a 10 participantes. Todas as equipes, é necessário que a equipe tenha um técnico. Caso você que esteja assistindo o programa tenha interesse em participar, mas não tenha uma equipe necessariamente vinculada a uma escola, é possível também compor uma equipe de amigos, que é o que a gente chama de uma equipe de garagem. Ah, isso é bacana. Então, de repente são colegas de diversas escolas diferentes, se reúnem e montam uma equipe para participar do torneio. Sim, também é possível participar dessa forma e um pai, um tio, um professor pode ser o técnico responsável por essa equipe. Muito bacana. É importante incentivar cada vez mais, né, que a garotada comece desde cedo, né, Daniel? Com certeza. E essa é uma bela iniciativa e reforço aqui o convite dela. Você pai, você criança que é apaixonada por robótica, monte sua equipe se você não tiver na sua escola e participe. É uma forma maravilhosa de iniciar no aprendizado da robótica e pegar paixão, né? A competição, ali você tem um objetivo, então você quer fazer o melhor possível, né? Nem sempre dá para ganhar, o importante é competir, mas esse processo é muito legal para o aprendizado e tem aquela garra ali, aquela gana de ganhar um objetivo final que é bem interessante. Sem dúvida. Como a gente viu no vídeo também, a galera torcida ali se envolve, na verdade, cria um clima de comunidade muito importante. Então, vale a pena aí conferir de perto esse circuito. Se você aí não for participar, também quiser assistir, depois entra lá no site para ver onde serão as provas. Deixa eu aproveitar aqui e mostrar para você também o site, novamente, na rede social, que é o da Riobot. Você pode curtir aí e seguir as novidades do grupo, representado aqui no estúdio pelo Daniel, que a Riobots, pensando lá na frente, já mostra também, então, em relação aos robozinhos que representam o Brasil mundo afora. Tá certo? Fica aí o convite para você também buscar mais informações sobre robótica, mas o nosso tempo aqui já acabou. Então, Bárbara e Daniel, muito obrigado, um prazer conversar com vocês. Valeu! Muito bom, obrigado aos robozinhos também. Até a próxima, você de casa, fique ligado, Conexão Futura é sempre de segunda a sexta aqui na tela do canal ou qualquer hora do dia e da noite. Nossos horários e endereços tudo aqui embaixo. Um abraço e até a próxima.